O pré-natal é assistência prestada à mulher durante a gravidez. Nele são realizados diversos exames e consultas médicas que podem evitar complicações para a mãe e para o bebê até o momento do parto. Marinheira de terceira viagem, Larissa sabe muito bem a importância do pré-natal. Ela comparece a todas as consultas, segue as recomendações à risca e faz todos os exames. A ultrassonografia, por exemplo, Larissa explica que faz praticamente uma por mês, mas cita outros exames importantes, como o hemograma completo e o exame de urina, imprescindível para se evitar infecções e prejuízos ao feto. Perto do terceiro parto, Larissa aconselha. Pré-natal é essencial, porque ele vai te dar uma orientação de como você deve se comportar, qual alimentação que você deve ter, que tipos de exames são necessários fazer. Tem que fazer o pré-natal sempre, mesmo que seja uma mãe experiente. O ideal é que a gestante passe por pelo menos 7 consultas médicas durante o pré-natal. Segundo dados do Ministério da Saúde, mais de 1 milhão e 700 mil grávidas atingiram esse número no ano passado. O pré-natal é fundamental para se garantir um parto seguro e também a saúde do bebê. O pré-natal é um direito de toda mamãe e deve ser oferecido pela rede pública nos postos de saúde. Este obstetra explica que a gestante deve se consultar mensalmente durante as 28 primeiras semanas de gravidez. Até a 36ª, as consultas devem ser quinzenais. Depois de 36 semanas, até o nascimento do bebê, devem ser semanais. A gente tenta buscar também a sorologia da paciente para hepatite B, para hepatite C, para o HIV, para rubéola, mas principalmente também doenças que podem ser tratadas durante a gravidez, como toxoplasmose, sífilis.